A República Tcheca vai comemorar 100 anos de existência em 2018 e, por isso, o governo de Praga começou nesta quinta-feira a reconstrução da torre da prefeitura da Praça Velha e do relógio astronômico, uma das principais atrações turísticas do país. As obras na torre, no famoso relógio e na capela vão durar 1 ano e 5 meses e terão um custo de 1.800.000 euros, cerca de 6 milhões de reais. Durante a Segunda Guerra Mundial, o monumento foi seriamente danificado. Na época, uma reconstrução rápida foi feita, mas é agora que os elementos do estilo original serão recuperados. Além de tornar o mirante da torre mais seguro, de consertar janelas e de modernizar a iluminação, os acessos e os banheiros, o relógio vai ser recuperado para ter de volta seu estilo gótico. Na reconstrução do pós-guerra, foram introduzidas rodas dentadas de metal, em vez de tambores de madeira, que agora voltam ao relógio, cujo astrolábio também vai ter as cores que aparecem nos documentos do século XIX.